tenho que tomar cuidado agora. Então, pra gente pegar esses itens aqui, a gente vai ter que vir pra cá, pra cima da montanha. Onde a gente tá. Vamos cair nessa árvore aqui. E daqui a gente já vai cair direto lá, ó. Beleza? Então aqui é o fundo, é isso que vejo. Corta, aparece essa parada aí. Belezinha. Belezinha. Com isso, meus queridos, a gente completou toda a região de Lunden aqui, certo? E o que acontece? Esses itens aqui são itens de missão, beleza? Então é por isso que a gente não vai conseguir estar pegando eles aí, tá bom? Mas não se preocupe que vocês realizando a missão principal de Lunden, vocês vão conseguir pegar aí os itens, tá bom? É só fazer a missão e vai conseguir pegar os itens. Beleza então, meu povo? Quero agradecer aí pelo like, pelo compartilhamento. Você que não deu seu like, você que não compartilhou, já dá o like, já compartilha. Você que não é inscrito no canal, também já se inscreve. Fortalece aí a gente, né? Ajuda a gente a crescer. E vou indo nessa, meu povo. Tamo junto e é nóis.